palmas para o Roberto. Como é que você se sentiu em palco com a Baquiana Filarmônica SESI SP e com o teu professor e arranjador, o nosso Heitor Fujinami? Bom, eu achei que fosse desmaiar antes de começar. Eu estou tremendo, entendeu? E achei que não fosse sair uma nota. Mas acho até que saíram algumas, né, João? Foi mesmo. Obrigado. Bárbaro. Obrigado, João. Obrigado.